Quer dizer, por favor, me manda a picareta da FNCS. Eu não posso, Brian. Brian, não, desculpa, Bernardinho. Meu Jesus amado, por que eu troco tanto nick assim? Atrás de mim que não sabe jogar e só sabe spamar. Igual você. Como é, careca? Tem que tirar presente do. Não, zoeira, zoeira. É, brincadeira, minha coisa. Brincadeira. Por favor, por favor. Opa, salve. Careca, depois você pode ir na loja ver pra mim que dia vai sair? Beijo. Mano, aqui comigo é bot, Magela, pra ficar de boa. Tem aqui, mas é eu bot. só fico a 200 de ping, certo? Opa, esses que chegou agora, eu não sei. Porque os bots deles podem eliminar. Porra, chama os caras de bot? Não, era bot mesmo. Bot. Matei um aqui. Boa. Esse aqui eu acho que é bot. Tá no Prime hoje, cara. Tá no Prime. Mano, essa duas aqui. Não, hoje não, não. É o que eu falo pra vocês, o Rafa. Se eu jogar sério, mano, se eu jogar sério, se eu jogar sério mesmo, vocês vão sair da live, tio. Se eu jogar sério, você que. Se todo mundo focar em você, você morre. E se eu não tivesse lagado, era pra mim tá amassando, mas eu tô lagado. Nesse criativo careca, não sei o que ele faz. É, parece não, que. Cara, anti... Parece que seu criativo careca é anti-arc. Anti-arc. Ah, você tá dizendo que meu mapa me favorece então, é isso. Não, eu tô dizendo que o mapa me favorece. Mano, tinha um cara muito, muito ruim aqui. Ai, ai. Meu Deus. Mano, na moral, hoje eu tô nojento, mano. Tá difícil matar eu hoje, Magal. Na moral. Esse cara que eu matei é player, tá, gente? Calma aí, rapaziada. Ali o comentário de vocês. Ô, Braia, calma, já vou ler seu comentário, beleza, maninho? Só mata pro player. Não, que isso, Guduzinho. Tá ligado que hoje o carequinha cuidado. Tá chato, né, Guduzinho? Tá ligado? Não, então, hoje eu tô chato, cara. Até o Joãozinho mata. Um minuto sem ninguém. Eu queria pegar o Joãozinho. Puxa, careca. Os caras vai ter que fazer. Mano, engraçado, velho. Eu odeio esses caras que me clipam como lagarto. Odeio esses caras. Ah, mano. Oxe, que doze é essa? Por aí. Tem uma doze nova. É um cheiro, não. Mano, o cara nasceu atirando em mim, cara. Esse cara não tem família, não. O que é isso, cara? Oxe, essa doze é nova, rapaz. Tô aqui, ó. Doze horrorosa. Tem quantos por aí, careca? Mano, sou dois, Magal. Um me spamando e o outro puxando. Eu não consegui. Mano, quebrado de baixo, careca, saindo 10. Oh, boa, Magal. Tá matei ele, Magal. Boa, valeu. Boa. Nossa, boa. Me salvou, mano. Agora eu preciso saber onde tá o outro. O outro tá aqui na casa, Magal. Aqui, ó. Aqui, ó. Lá em cima, ó. Ah, achei. Estourado? Estourado. Nossa, que merda é essa? Tá estourado? Tá estourado, ele tá estourado. Tirei o shield dele, mano. Mano, tô falando que hoje tá chato matar eu, velho. Ele tava com 80 bolinhas de pulsão, mano. É, ele tá na moita aqui com. Mano, ô, é só ele, Dudu, Paulo. Salve, salve, Dudu Sudan, seja bem-vindo. Bernardinho, você tava lá na tela horizontal, mano. É porque eu deixei lá pra me poder fazer clipe. Com os clipezinhos. Porque agora eu vou deixar os melhores momentos da live. Vou fazer clipe, mano. Ele tá calma, irmão. Careca, depois você pode ir na loja pra mim, mano, ver quem vai sair. Assim, eu vejo assim, sim. Não papei nada, mano. Matei todo mundo sozinho. Não, sozinho não, mas o Magal me ajudou. Se não fosse o Magal, eu tava morto. E eu não papei kill de ninguém. Juro. Se eu papei kill de alguém, que eu fiquei careca, mano. Na moral. Mano, eu queria muito matar esse cara aqui. Então por isso que você já é careca, né? Por isso que... Meu Deus, careca. Eu só spam, mano. Não spamei ninguém, mano. Não andei reto nele, não. Manda a picareta da FNCS pra mim. Eu não posso. O Brian, se eu te mandar, eu teria que mandar pra todo mundo. Brian, se ele te mandar, é isso mesmo. Ele teria que mandar para todos os inscritos. Eu dei a skin pro Rafa aqui, pessoal, porque o Rafa ele ganhou meu camp, tá bom? Por isso que eu dei a skin pra ele de 1.800 V-Bucks. Boa, Guto. Matei aquele cara, careca, acredita? Opa, boa, Magal. Gutozinho. Atrás até matar ele, velho. Eu acabei de jogar pro Guto.
ver se eu acho aqui pra tu. Ô, Ark, aqui acho que tem. Ah, não. Aqui não tem máquina de cura? Não. Ah, tem atadura aqui, ó. Serve? Aqui, kit pra tu, achei. Meu Deus, cara, tá bonito na foto, menino que fala. Ah, nem tá bonito não, né? Bora pra lá. É, ele tá com combo ali, barbadinho, praticamente. Olha aqui, aqui, cara. Só falta mochilinha agora. Olha, a bundinha. Eu tenho a mochilinha da FNCS. É, tem a mochilinha. É, dá pra você usar outra mochilinha, né? Pra fingir que era ali. Ô, Magara, você viu ontem também os caras matando o Gus Black na picareta? Daí eu peguei e falei assim, Gus Black, relaxa, mano. Nós vamos matar os caras da picareta, relaxa, vou dançar pros caras. Não é que eu matei o cara, dancei pra ele na picareta, viu? Ô, eles porque tá aquele emote junto, aquele emote fica mostrando a picareta assim. Brian, se ele te desse, mano, seria injusto, exatamente. É o que o Brian. É o que o Bernardinho tá falando, Brian. Mano, por que eu erro tanto nome, mano? Será que eu tenho um probleminha? Mano, tem um cara na vida aí, o Ike. Olha aí em cima, careca, atrás de você. Matei? Na montanha. Eu tô vendo. Correu, Magal, correu, usou bolinha. Ele correu, usou a bolinha. Pra poçar minha kill. Ô, Gutuzinho, tem mini pra tu aqui, Gutuzinho. Bote, né? Toma, careca. Oxi. Joga. Tem alguém com bala de R sobrando, hein? Eu tenho, Magal. Tem que ir antes, Magal. Alguém te ajudar, Já te deram? Já te deram? Eu tenho. Eu tenho que ir antes. Vai, flash. Boa. Por favor, não posso, meu amiguinho. Se eu desse uma pra você, seria injusto. Só se você ganhasse algum camp, alguma coisa assim do tipo aqui. Posso esperar? Ó, tem cara aí. Nossa, eu deixei o cara aqui com 15 de vida. Coloca a cabeça aí, coloca. Qual? Aqui, ó. Vem aqui. Tô com você, Rafa. Tem três aqui. Tô indo pra vocês, rapaziada. Nossa, o cara aqui, ó. Ele tá aqui, ó, de sniper aqui, ó. Ele tá aqui, ó, cuidado. Nossa, matei um. No box. Quebrei o outro. Sente pouco no outro. Estourei? Nossa, quebrado. Olha, estoura ali. Nossa, tá quebrado um tiro. Boa. Nossa, vira. Nossa, vira. Voltou esse vira. Voltou. Mano, acho que eu botei esse vira-vira então, já que você... Não, o vira-vira recarrega esse aí. Ele recarrega. Ele é infinito, né? É. Aqui, ó, cara, que tem aqui antes pra ti. Difícil eu conseguir ficar em 15 segundos pra ele. Pega aí, gordo. Ele enche. Ah, o cara não morre, mano. O cara imortal na vida, dei 80 tiros. Tem um cara aqui. Não, tá tudo bem, Guto, mas eu dei 3 tiros no cara na vida. O cara não morreu. Cara, que filha da mãe, mano. Como assim, velho? Mano, eu dei 3 tiros de 12 no carro, o cara não morreu. Cai aqui, careca. Ué? Cara, você tá vendo isso? Meu Deus, só dá. Caraca, você já chegou. Aham. Mano, não, Magrela, sem brincadeira, ó. Dei 2 tiros de 12 no carro. Eu terminei de usar minha bala de SMG nele, de AR, e o cara não morreu. Ó, bate o cara aqui, ó, simplesmente cara. Não morreu, mano. Como assim, caraca, mano? Caraca, já carregou ainda não. Tô indo. Não, mas não tem um drop aqui do lado. E quem que é o Erdado me snipando? Mano, tem um cara aqui, ó, snipando. Lá em cima, lá da casa, ó. Lá no meu mark. Tem um cara de sniper. O cara que tá no drop. Nossa, esse cara que chato. Joguei negócio 106 aí de shield. Ai, me ajuda, caraca. Me ajuda. Aqui, ó, pega o negócio shield aqui, ó. 6 aqui, ó. Ó, oh, tem um cara vindo aqui, ó. Tem um cara vindo aqui, ó. Ô, oh, caraca, vem com o negócio shield aqui, ó. Deus, velho. Pô, tem um cara aqui com a gente. Vem pro negócio aqui, cara. Caraca, vem aqui. Segura. Vai lá. Mano, 63.
Quebrei o shield desse da montanha. Caraca, mano, tomei snipada, véi. Mano, parece que os caras estão focando nós. Edita aí pro cara pro modelo cair. Abre aqui, ó, bro, pro Rafa, abre pro Rafa. Abre aqui. Tem big na grama. Magal, tem que, ó. Não, tem kit aqui, ó. Vou usar o kit. Beleza. Vamos colocar quanto aqui, rapaziada? Bate o gordo, bate o gordo, mais rápido, bate o gordo aqui, ó. Valeu. Bala de SMG, preciso de bala de SMG, pessoal, por favor. Eu tenho. Calma, cara. Dropei aqui, ó. Mano, esse da montanha, ele não é bom, mano. Eu consegui quebrar ele, que eu tomei na empada do amigo dele ali, mano. Vou levar ele. Ai, que bem. Ó, tá o vira. Ah, o vira-vira tá de 16 segundos ainda. Tô batendo gol. Mano, de onde tá tomando esse tiro, velho? É daqui da frente, ó. Tá aqui na frente, né, velho? Aqui, dorme, aqui, vai. Tá na beira, dorme. Da cerca. Ô, caraca. Me curando? Que isso? Mano, quebrei da montanha. Mano, aquele cara tá chato, velho. É, então, a gente precisa matar ele, mano. Ele não sabe construir, ele só spama. Vou com você, Rafa. Alguém me ajuda. Tô aqui, Guto. Tô com você, Rafa. Tô aqui, Guto. Calma aí, rapaziada. Tão segurando. Tem kit pra mim, Guto. Tem kit pra mim? Peraí. Tem. Rapaziada, tão tem segurando. Tem chudão. Tá. Tem mini. Tamo segurando aqui, pessoal. Rafa, matei. Consegue. Tem quantos aí, Rafa? Tem mais quantos? Tem quatro. Chudão, Guto? Tem chudão? Quantos? Não, tem. Só tinha kit. Mano, quebrei um. Ô, cara, alguém consegue me ajudar? Mas aqui tem quadro isso aí. Calma aí, mano. Eu preciso recarregar minhas armas. Eu quebrei muito um cara, velho. Vamos. Taca. Tamo chegando, rapaziada. Esse aí tá ruim. Ah, isobolinho. Aqui, ó. Pegaram. Não, o segundo tá com a passei. Mano, eu tô batendo gira-gira. Vou bater, vamos. Cheguei, chegamos. Eu acho que aqui é safe onde eu tô. Calma, Rafa. Cheguei, você tá aí? Matei. Boa. Finaliza, Rafa. Mano, a Gwen tá na vida. Pronto. Ali, ó. Matei a Gwen. Boa. Ali naquela bacia, Mano, eu matei. Nossa, GG. Lembra grudou nesse cara, mano. Lembra grudou nele, mano. Calma lá. Mostra onde que é, Rafa? Onde que é? Onde tem mais? Aqui, dois comigo. Ó, correndo lá, quebrei. Mano, quebrei 21 white. Esse aqui tá muito quebrado. Tá aqui, ó. Matei. Funei. Peraí. Matou um, boa, Rafa. Matei um aqui. Tem um ainda ali, ó. Vazou, tô com medo. Calma aí, vou me curar. Magrelo, abre aí, Magrelo. Caraca, arma do Midas, mano, aqui. Mano, tem uma cara aqui, eu acho. Tem cara aqui, eu acho, marotada. Ó, tem aqui na frente, marotada. Na loja. Tô me curando, rapidão. Mano, eu tô achando que tem cara marotada aqui ainda. Tem. Ó, os caras tão brigando lá. Calma, Magrão, tem sniper aqui. Será que tem é aqui? É nós e um squad. Não, não é squad não, se os caras tá fightando. Eles estão aqui, ó, o outro squad. Duas equipes indo. Três equipes no total. Boa. Olha lá os caras atirando. Sniper, cuidado. 40, sniper. Fez ele pular, eu fui tão muito forte. Aqui, ó, cuidado. Tá com sniper, ó. Mas que marquei. Calma aí, Alpha, calma aí. Na vida? Matei. Ai, caraca. Vai, bota a mão no arc, bota a mão no arc aí. Mano, que cara tão lixo, velho. Quem que tá com a bolinha? O cara que tá com a bolinha, pô. Antes dele morrer, ele tá com a bolinha. Você quer o vira-vira ou arco? Dá pra você usar. Tem mim. Nossa, que partida. Sabe, Felipe, você queria a picareta da VNCS, mas eu sou pobre. Eu também sou pobre careca, mano. Ai, eu não acredito. Tá bom, você é pobre, só eu sou pobre careca, velho. Tem, tchau. Vamos com o sniper. Acho que não é safe aqui, relaxa.
Mano, se a gente ele pegar a montanha, era GG, hein? Ah, mas tem uma espada. Careca, sobe aí. Opa, opa. Tem um careca aqui. Tô no raio dele. Careca, ele tá sem. Peguei na parede. Quebrei, quebrei, quebrei. Olha lá, olha lá. Pega ele! Quebrei muito ele. Puxa, não me pega nada, Magrelo! Ele tá em cima. Nossa, eu tô errado. Peraí. Calma. Fugiu, fugiu? Boa, fugiu? Rapa. Ele só foi em mim, boa. Eu preciso de cura, tem cura? Eu tenho. Ah, tem aqui, tá aqui. Tem gordo aqui, Magrelo. Mano, essa aí. Eu peguei pra dentro. Nossa, a gente precisa sair, porque o surto dessa safe vai judiar. Tá, pai, eu deixei o kit, acho que é melhor você bater aqui. Mano, tem mina aqui, ó, pra quem precisa. Cara tá aqui, ó. Mano, esse cara tá bloqueado, certeza, velho. Tem fogueira, ó. É nós contra dois? É isso, nós contra dois. Mano, eu tinha deixado um bem mal, tá? Vou pegar a raia então. Tô raia aqui já, eu quero também. Vou bater vira aqui. Aqui, ó. Desceu, tá comigo? Ai, não, tá bom. 112, 112, na vida, ó, desce aqui. Matei um já? Boa. O outro tá aqui. Ah, você matou? Boa. Outro comigo. Quebrei. GG. Foi mal, eu não sabia quem tava na vida. A gente jogou, deu um tiro 127 nele. Nossa, mano, se soubesse eu te matar na picareta. Posso também, careca? Pode, mano. Posso jogar na próxima? Vem o Vanzoca, depois vem você, Felipe Berço. Pode ser? Mano, que partidinha, mano. Nossa, partidinha top, mano.